Centro das Batalhas trouxe pra nós. Eu falei cento, né? Centro das Batalhas. 81 rimas muito satisfatórias. 81 rimas. Fala, rapaziada, vocês estão bem? O vídeo hoje é um vídeo muito legal, juntando muita rima. Muita rima conhecida, muita rima que vocês mandaram pra gente. E é um vídeo que ficou muito legal. Eu espero que vocês curtam. E dando um avisinho aqui rapidinho, quem quiser recomendar uma rima, vai ter um link aí na descrição. Um formulário da hora, Davi. Que você pode recomendar qualquer rima. Pode ser legal. Sua. Davi pode não. Ser de Davi. Mais conhecido na mídia também. Independente, se você acha que uma rima merece estar aqui, manda ela na descrição. É nóis, tamo junto e bora pro vídeo, tá muito maneiro. E é nóis. Galera, se tiver alguns cortes, eu peço desculpa, mas é porque dá direito autoral. É. Tem um aqui que dá direito autoral. Acho que os outros não dão, mas tem um que dá. Por isso eu que eu já desculpa. Te falo que é faith in children. Entendeu, cuzão? Peguei o início da rima. É nóis, tamo junto, foi mal, a gente tá muito maneiro. Só avisando já, porque tem uma galera que foi perguntando. Caso, mano, eu sou Lennon em inglês, por isso que eu já te falo que é faith in children. Entendeu, cuzão? No segundo round você disse que é Lennon, esse ataque eu não deixo pra amanhã. Nesse caso, se é Lennon, você vira John, ainda bem que geral que é seu fã. Pesado! Sabe que aqui minha arte fura, mano, sabe minha rima é partitura. Mano, tá ligado que você falou de clave, mas sabe que minha batalha é partitura. Calma, mano, eu não vou errar. Arte fura, combate pura, partitura. Cê não ganha, você apanha. Batalha contra o Black, a partitura. Sabe que agora, Leque, você nunca rima. Ok, sabe que aqui você é um idiota. Nesse caso aqui você vai perder a print de cartola com VC com flores mortas. Partitura. 2-0 contra o JP. E 4 anos depois se reencontram. Se é de lá que veio, é pra lá que vai. Se é de lá que veio, é pra lá que vai. Cê veio de Simões, filho, respeita o pai. Porque você vai pra casa do caralho. Cê sabe que essa... Se é de lá que veio, cê é de lá que veio, é pra lá que vai. O Black é de Simões, filho, respeita o pai. Se tu for pra Simões, filho, cê não volta nunca mais. Eita. Eles demoraram 4 anos pra se reencontrar? Será que rolou isso? Aí é muito tempo, mano. Ele chegou até falou do Jaya Luke na Napa. O Black muda o mapa, ele citou o Japa. Japa já foi pro estadual. E você já tá perdido com 13, você já foi pro nacional. Simples assim, placada 2-0. Nunca ganhou de mim, nunca ganhou de mim. O eterno freguês, aprende que nem pra tudo existe uma primeira vez. Que isso, espancou, mano. E quanto ficou essa batalha aí? Quem ganhou? Black ganhou, velho. Sem base, velho. Tô aqui pra te julgar, pra ensinar e responder. Pra você me ensinar, você tem que usar o seu neurônio. Pra me ganhar, você tem que rimar. Você tem que tumultuar, rodar o mundo e fazer um pacto com o demônio. Por quê? Resolve olhando no meu olho, eu contra você. Resolve essa rixa. Olhando no seu olho, agora eu vou ganhar você. Você vai tomar 2-0, agora você vai perder. Olhou pro seu umbigo, no meio da briga. Então olha o tiro que eu fiz na sua barriga. Eita! Ah, para, lembra, né? É, a encarada. Troll JP, Troll Barreto. Que barreto, me falou que eu não tenho mais tempo a perder. Por isso que perguntou pro tempo, quanto tempo tem. Mas de cove em cove, metrô em metrô, sobra tempo pra ninguém. Vai ali, não tem levada, Black vai te destruir. Eu não vejo barreto, só a sombra do Murilo. Vai tomar no olho do seu cu, cê é verdadeiro. Se eu pareço o Murilo, cê quer barba ele, então me toca primeiro. Pra ele! Saiba que o Jota é a minha inspiração. Você também, Barreto também. Todos vocês aqui no coração. Pera aí, meu parceiro, me lembra. Quem que primeiro falou do JP? Você, vocês não lembram não? Primeiro round dele, ele começou. Jota, Guri e Barreto, vocês são minha inspiração. Já que você falou, eu concluí. Por isso agora, eu te desbanco. Barreto, achei sua bola na boca desse branco. Tá. E agora? Como é que lida com isso? Mas depende de quanto
contra quem que você usa outros parafusos, abusa, mano, acho que é um fato. Enquanto eu sou gato, sete vidas, você é um jacaré. Se não vai virar bolsa, vai virar sapato. Caralho, tá, o MC tá tão travado que não rima nada, ele é um bobo. Enquanto o seu nome tá na boca do sapo, caiu numa enfrentada, hoje tá na boca do lobo. Eu me sinto como um bobo, mas não da corte, é o bobo do corte, já viu no TikTok. Enquanto os MCs hoje chegam pra walk-talk, falando o meu nome, eu nem sou o rei do drop. Acho que o MC precisa um Photoshop, você é uma cópia, me chame de Xerox. Se fosse necessário fazer um PlayStation 1, eu sou evolução, então me chame de Xbox. Fala, eu sou nova geração, gigante pela própria natureza. Tudo bem, mas você sabe que eu animo a plateia. Você vai ver um gigante sem cabeça, mas nunca vai ver um dobre sem ideia. Caraca. Essa MC eu chego e desconsidero. Realmente eu vou te enterrar de 4, mas vai ser de 4 a 0. Quem é brabo se garante até parado, independente da correria dos outros. De parado e não vê eu passar. Parceiro, eu tô correndo acelerando. Essa vida é uma corrida e separado faz o papel do radar. Então fica aí. Eita! Enquanto você pode ser a formiga, então fica com a formiga. E é por isso mesmo que eu espanto. Que o que você carrega no preso da sua bunda, eu dou tipo a cigarra, porque eu carrego o peso que eu canto. É. Então faz o seguinte: canta, canta, abre suas asas. Continua cantando pra ninguém na praça. Enquanto eu tô trampando e trago comida pra casa. Eita. Já que você é samurai, eu sou Zoro, eu sou Santoriu. Aí, amigo, mas você perdeu. Você já tá ligado, você não rima bem. Era santo o seu Ryu, mas o seu Hagu, você aprendeu com quem? Boa! Era santo o seu Ryu, mas o seu Hagu, você aprendeu com quem? Pra te ganhar, eu só invoco o peixe. No combate. E pra te invocar, eu lhe invoco tua puta madre. Chamar minha madre de puta, mas eu rimo na conduta. Eu respeito sua madre porque respeito minhas putas. Cê tá ligado? Ai! Poxa! Ai! Como a gente nunca viu essa rima antes? Ela está escondida onde? Mano, essa... Ele invocou a carta do Exódia. Confusão. Nossa senhora, momentos que poderiam ter dado briga nas batalhas. Esse daí entra, velho. Nossa senhora. A cara Nossa dele. Senhora. Não, esse é do peixe ainda, ele tá falando do peixe. No combate, e pra te invocar, eu lhe invoco tua puta madre. Chamar minha madre de puta, mas eu rimo na conduta. Eu respeito sua madre porque respeito minhas putas. Cê tá ligado? Na verdade, eu tô no rio, mas puta que pariu, você é toca. Me calha, me calha. Por isso que agora, hoje eu vou te bater e eu tô no puro ódio. Sabe por quê? Porque se eu não deixasse as migalhas no caminho, o Breno nunca chegaria ao pódio. Tá, poxa. Pra pegar você, é melhor tirar a minha vida. Você falou que você prefere morrer, mas essa história não é bem assim. Porque se eu abrir o direct do Instagram, tem as respostas do story do Dani em cima de mim. Se ele tava namorando, não tá mais. Vive na batalha e me chama de exorcista. 360 que eu tenho no seu pescoço. Tá, poxa. Acrobático, velho. Né? Ela vira rubi, vai ser lapidado. Só que agora aconteça. Me lesiona antes de trás. Se você quebra meu pé, faço golzinho de cabeça. Ai, porque eu sou maloqueiro, sou mais ligeiro e você toma um pau. Você que tá com febre depois que eu puxar minha ponto 40 graus. Minha família não queria que eu fizesse o hip hop. Eu lutei com meu pai que me sustenta. Até porque o meu pai não é o Ben 10, mas toda a vida ele carregou a massa cinzenta.
Tem nada de Ben 10. Só que você, mano, não aguenta. Você não sabe o que é estar dentro da favela e correr da força tática. Meu pai também carregou muita massa cinzenta. Viu o meu irmão carregando sua massa cefálica. Nossa. Ela tá te assistindo cheia de vergonha, porque hoje morreu pro Levi. Não, minha mãe não tem vergonha de mim, porque ela é uma mãe solteira que criou um filho legal. Além de ter criado o Zuluzão, que é um cara muito pretão, também criou um filho especial. O meu irmão tem síndrome de Down, o moleque é bom demais. Você sabe que você não se opõe. Nunca que minha mãe teria vergonha, nem se eu chegasse em casa bem louco, sem dinheiro e fumando maconha. Pai, hoje eu tô vencendo. Mãe é mãe, né? É que de alguma forma eu sei que eu me escutarei. E é desse jeito, cê sabe, nega, eu atirei. Irmão, você é meu irmão, também te escutarei. Concordo contigo, eu não te refutei. Só que cê é batalha, cê cometeu falha. Vai virar gentalha, eu te mato, depois eu me desculparei. Caraca, satisfatória essa mesmo. Cenas aleatórias, sempre tem. Batalha por raiva e muita rima. Uou! Primeira vez que a gente ouve essa. Vai se fuder, por mim você não vai vencer. Eu vou acabar com você, igual o Matuê. É isso aí. Prontos em 3, 2, 1. 1 a 0, Magrão. Marca. A casa da sua morte foi o tamadão do Wada Wada Well. Rapaziada, na descrição tem um formulário pra caso alguém queira recomendar uma rima. Pode ser sua, pode ser do mainstream, independente. Se você quiser recomendar uma rima, o link tá aí embaixo. É nóis, voltando pro vídeo. Tá doce, então eu entendi porque que é Detona Ralph. É, não é Detona Ralph, mas a rima que é foda que você questiona. Eu não nasci, mano, para ser Detona Ralph. Eu sou a própria barreira que o Ralph não detona. Olá! Que ela é profunda. Estamos falando dos sete mares ou estamos falando da sua bunda? Que isso, cara? Cara do Tiburi! Véi! Uma vez eu abri o Tinder pra poder te ver. O engraçado é que eu passei sete fotos e ainda era você. E tu que é foda, não falei da minha puta, mas não tô em cima aí. Da mãe, véi. Pois eu tô com hardcore que o meu processamento é Intel. Esse otário igual a torre de Babel. Faço rima, seja coerente. Legal que cê entel. Então corre da minha frente. Então corre da minha frente? É. Esse, velho. Clima de tensão, do Neiva. Magrão foi chamado pela Norte. Então o Coliseu chamou o Magrão. Também conhecido como Cachorro Camargo. Também conhecido como Wada Wada Wada. Ou seja... Olha, Lua, tu nunca mais me subestime. Seu bando com camisa 10 nunca sem time. Podia estar no time, não quiseram me escalar. Esperaram o Barreto. E o Barreto, onde que ele tá? Vixe! Com sentido. Pra ele é meu improviso. Eu faço o que eu quiser. O meu verso é forte. Eu ataco o time todo. Pau no cu da Norte. Tá! Poxa! Revancha ganha em São Paulo. Ou seja, ele ganhou pelo Coliseu. É. Na porra do Coliseu, você fala que era pau no cu da Norte. Agora aqui na sua frente eu vou mostrar, mano, que essa porra é sem corte. Agora longe da RJ, quero ver o que você tem pra dizer. Mas que fala que é pau no seu cu, a Norte não precisa de você. Essa. Ah, sim. Adorei.
Mas você vê, a gente já tinha visto essa rima, mas não tinha pego todo o contexto. É, agora que a gente pegou ficou contexto. Legal, assim. Explicadinho. Nos seus mínimos detalhes. Que a referência é um garoto branco que mora ali na Barra Funda. Não, que a referência são garotos negros que rimam de segunda a segunda chutando sua bunda. Maria. Pesado. Clima de terça de novo voltando enquanto você nunca peitou essa muralha da China. As duas melhores partes da sua apresentação. A primeira foi quando se ajudou na apresentação. A segunda no drop do beat. Cusão, cê é pra... Mostra pro cê que... Eita! Vem com o beat do pano. Cara! Que fazer insano. Faz o que eu faço. Agora eu vou bater na puta da norte. Mas isso tá ligado. Eu faço improvisado. Mas eu vou te explicar. Cê errou em um bagulho. Olha quem é essa dupla. A Vadia de Guarulhos. Que isso? Defendendo a puta, esse aqui é o cafetão. Que é, moleque? Isso? Que isso? Que cadê isso? Tua mãe, rapaz? Eu posso até vender doce, mas quando a oportunidade vem, a gente se joga. Eu faço verso pra quem vem de perto, pra quem vem de longe e pra quem vem de droga. É dessa forma que eu já vou bater, independente se é um belo fato. Me sinto martelo, na final matou tu prego. Ah, tem que ficar fazendo objeto no YouTube. Disse esse cuzão, pega o martelo e o prego então, que eu sou o último prego que vou botar no seu caixão. Mostrando pra você que ele que te matou. Porque eu não tô devendo, então você tá cobrando errado. Aí, toma cuidado, tá arrumado. Que quem cobrar os outros é como virando cobrado. Não, na verdade essa causa intriga. Então me cobra já que você é o seu barriga. Mas não adiantou, eu sou cruel porque eu sou o seu Madruga, assassino de aluguel. Não, assassino de aluguel. É um jeito de ver, né? Você citou, ela se tornou minha melhor amiga. A morte não é minha amiga, não. Por isso agora no fim. Ei, ela levou quem eu mais amo, ela não é minha amiga, tem inveja de mim. Ela levou todos que você mais ama. Olha só, agora tô no compromisso. Abra sua mente pra realidade, guri. Você não é o único que tá passando por isso. Pulando de um precipício, vivendo o final no início. Só sou eu que tô vivendo isso, mas se você é amiga dela, tá traindo seu princípio. Tipo 2007 pra França, se você ganhar pode ir pra que é roubado. Mas eu faço verso rima na agulha. Que eu não acompanho a batida, ah, eu acabei com essa vida e você já ficou opa, infeliz. Realmente eu tenho confiança, eu vou ganhar igual a França. Tem que nascer pra ganhar, que reclama com o juiz. Eita, tá bom, você é um dos que se considera melhor do Brasil. KM já valeu, não vale São Paulo e Rio. E tá bom, mas sabe que você é escroto. KM é KM, não goza com a buceta dos outros. Responde essa. Já faz até parte do seu corpo. Pelo amor de Deus, veio pra caralho, eu rimo no sigilo. Quer usar a buzinha de quem tá forte, mas tá pesando 29 quilos. É pra gastar, eu rimo até amanhã. A minha camisa é apertadinha. Diferente da xota da tua irmã. A quinta série, alegria cara, do criança, velho. Não sai da pessoa. No dia que eu te apontar o que eu nunca vi mesmo, né? Assim, gastando pra não meter é mais raro, né? Eu deidara que meu passo exploda no dia que eu te apontar o dedo, entendeu? Eu quero que você aponte o dedo, mas no dia que eu estiver batalhando. Quero que você aponte o dedo no dia que eu estiver te representando. Quero que você aponte o dedo no dia que a plateia estiver me acalmando. Quando você vê eu ganhando um nacional e falar, eu vi esse moleque começando. Ixi! Quase, né? Cuidado, pois a minha língua no seu pauzinho é um veneno. Não é um veneno. Seu veneno não tá me matando. O meu pau se chama Nemo. Todo dia tu tá procurando. Filho da puta, velho. Olha a Davizinha. Olha ela. É. Filho da puta. O barão é foda. De quatro, certeza que ela morre sufocada. Se eu pegar
sua prima, ela morre sufocada. E foi essa semana. É melhor perguntar na casa da sua tia quem foi que matou ela na cama. Eita! Esse flow aí pra mim é de quem não trepa, fusão. Cê tá louco nessa missão? Você é um barril dobrado. Só que hoje pra mim você vai apanhar dobrado. Sim. Até porque aqui eu sou bem-vindo. Flow de quem não trepa, tarde demais, eu tenho dois filhos lindos. Aê, Trinity, que rimam muito mais do que Trinity. Jaya fez sucesso em São Paulo, sim, mas ele voltou pra Bahia. Sim. Japa fez sucesso em São Paulo, sim, mas ele mudou pra Bahia. Sim. Na verdade ele tá na Bahia, sim, não mudou porque ele é cria. Pra mim você é quase um paulista, trocou sua cidadania. Vai tomar no seu cu. Por isso acho que você cada vez tem não, mas beleza. É batalha, é batalha. É, ué. Rapaziada, espero que vocês tenham curtido o vídeo. Ah, já acabou. Se gostou por algum motivo, deixa um comentário aí embaixo. Com não, certeza eu vou dar uma olhada. Pô. E aquilo de novo, se quiser recomendar uma rima, o link tá na descrição e vai ajudar muita gente. Lá! Vou colocar rimas de todo lugar do Brasil, rimas mais desconhecidas. Um rima que já são conhecidos, mas ainda melhor. Link na descrição. É nóis, tamo junto e até a próxima, rapaziada. Centro das batalhas, senhoras e senhores. Maravilhoso esse vídeo. Muita rima boa, hein? Ele tá mandando muito na edição, cara. Seleção... Topíssima. Top. Até a próxima. Tchau.